Aqui em Pato Branco foram treinados 20 jurados, mas no Paraná, em 4 cursos, serão mais de 100. São professores, pesquisadores, profissionais da área de gastronomia, influenciadores, jornalistas e profissionais de outras entidades parceiras, como o Conselho de Medicina Veterinária, ADAPAR, IDR e Ministério da Agricultura. São aulas teóricas, como vasto vocabulário queijeiro, e prático, que é a degustação em si, que vai além do paladar. O olfato também é usado. Afinal de contas, ser jurado de um concurso de queijo é coisa séria. Quando a gente vai ensinar uma pessoa a ser jurada, é uma responsabilidade muito grande, porque eles vão eleger o melhor queijo do Paraná. Antônio Fernandes é professor de queijos na Universidade Federal de Viçosa, em Minas Gerais. Quando vocês observarem aqui por fora, ele parece que ele tem uma areinha, ou tem um mofo branco, ou ele tem uma característica. Não é mofo branco isso. Não adianta. Se você for debaixo de uma água lavar o queijo, sai. Mas isso são cristais de lactato. Todos ficam atentos à explicação do professor. Conhecer os tipos, as famílias de queijos é fundamental para ser jurado. Porque nesse concurso nós teremos várias famílias de queijos diferentes. Temos a família de queijo colonial, que é esse que nós estamos aqui degustando agora, mas nós teremos queijos mofados, queijos prensados, queijos cozidos. Então nós temos muitas famílias. Todos os jurados têm que ter o mínimo, o mesmo conhecimento para ter uma avaliação perfeita no final desse concurso. O concurso recebeu 322 inscrições de queijos de todo o estado do Paraná. Serão avaliados no próximo dia 1º de junho no Museu Oscar Niemeyer, em Curitiba. E receberão medalhas bronze, prata, ouro, super ouro e o melhor queijo do concurso. Mas nem todos que fizeram o curso vão estar como jurados no final do concurso. Nós fizemos os gostos básicos e nós fizemos um teste para ver se eles eram capazes de diferenciar entre os produtos. Aqueles que acertaram mais de 75% continuam, né? Nós estamos treinando 120 jurados, nós vamos precisar de 60 jurados. Então tem alguns que vão participar, tem outros que não vão poder. O jurado tem que ir além do emocional. O conhecimento técnico é fundamental. O jurado dentro de um concurso tem dois pontos centrais. Um primeiro lado, ele tem que ser consumidor. Então ele tem o lado emocional do gostei, da relação com aquele produto. Ele tem um outro lado que é a característica do julgador, que é o imparcial, que é o técnico, que ele conhece o vocabulário. Então, ele não pode chegar no concurso e falar: eu gosto de queijo colonial, minha avó fazia esse produto e eu gosto do queijo da minha avó. Não, isso não é um jurado, é um consumidor. Então, nós temos que treiná-los para que eles tenham o individual, o emocional, mas tenham o conhecimento técnico das diferentes famílias. Senão, eles não são capazes de julgar.